gente linda, como é que vocês estão, meus amores? Eu tô boa, tô por aqui iniciando mais vídeo pro nosso canal. Pra quem ainda não me conhece, meu nome é Erika. Aqui no meu canal eu mostro minha vida simples na roça. Pessoal, eu tô com o cabelo assim porque era pra me finalizar ele, só que agora eu vou fazer um bolo. Então, já que eu ainda nem penteei, eu vou deixar ele amarrado, porque eu hidratei, enfim, né? E daí eu vou finalizar, depois que eu fizer o bolo, entendeu? Eu vou fazer um bolinho aqui pra gente, tá merendando amanhã, que é domingo. Minha mãe tá fazendo almoço, vou mostrar pra vocês também o que a gente tá aprontando por aqui de bom, né? E é isso, pessoal. Acompanhe nosso vídeo, deixa o like, se inscreve, comenta, compartilha, tá? Que Deus abençoe grandemente a família lá de cada um. Como é que tá sendo o final de semana de vocês. Que vocês tenham um ótimo e abençoado final de semana. E simbora comigo pra mais esse vídeo, né? Esse barulho é porque meus pais estão organizando as coisas lá no galinheiro das galinhas. E daí estão mexendo lá em algumas coisas, por isso tem esse barulhinho, tá? Mas é isso. Vamos começar esse vídeo por aqui, né? Eu quero agradecer a Deus, primeiramente, por ter vocês por aqui, pelo like de vocês, pelo carinho que vocês têm por mim, por sempre vocês estar comentando, compartilhando os vídeos, tá? Muito, muito obrigada. Desde já eu agradeço cada um, tá? Deus venha abençoar grandemente cada um. E bora lá, né, gente? Hoje vai ser um videozinho simples, né? Como vocês sabem. E eu espero que vocês gostem muito, mas não esqueçam, avaliem o vídeo, tá? Se vocês gostarem, deixem seu comentário, tá? Que Deus abençoe grandemente. Bora iniciar esse vídeo por aqui. Bom, pessoal, dessa vez o nosso bolinho vai ser com massa preparada, né? Mas é isso, né, pessoal? Vou fazer esse aqui, sabor de festa, porque eu quero rechear ele com chocolate, né? Enfim, aqui, ó, chocolate. Esse aqui é chocolate confeiteiro. E, gente, chocolate é uma delícia pra colocar nos recheios, sabe? E agora a gente vai fazer, né? Vou pegar aqui... Essa daqui, ela pede 3 ovos, 2 colheres de sopa de manteiga e 150 ml de leite. O meu leite eu frei vindo agorinha, porque tava na jarra, meu pai tirou o leite de manhã. E daí a gente sempre deixa um pouco na jarra pra quando a gente precisar fazer um bolo, alguma coisa, a gente utilizar, né? Aí eu vou pegar agora aqui 3 ovos pra gente poder tá colocando nosso bolo, né? E é isso, né, pessoal? Olha aqui, que ovos lindos. Olha aqui, ovinho azul. E vou pegar a manteiga. Essa daqui, gente, ela só pede 2 colheres. Normalmente as massas prontas, algumas, né? Outras marcas pedem 3, enfim. Mas é isso, né? Vou colocar aqui. E aí eu já lavei nossa batedeira, ó. Tudo lavadinho. Eita! Pra gente começar a fazer nosso bolo. E é isso. Como nossa batedeira é 110, a gente utiliza o transformador, né? Pra não poder queimar, né, gente? Aí agora vamos lá começar a fazer. Porque aqui em casa, de manhã cedo, tem que ter aquele cafezinho com uma merendinha, sabe? Quando não é um pão de queijo, é um bolo ou uma tapioca. Sempre tem que ter alguma coisa pra merendar. E é uma delícia, né, gente? Eu amo bolo. Ainda mais recheado assim, sabe? Geladinho. Bom demais. Então, bora lá fazer esse bolo, né? E vou mostrar pra vocês também, né? Então, bora lá comigo, né, meu povo? Aí, pessoal, agora eu vou colocar aqui a massa. Como é um bolo de massa preparada, é um bolo bem fácil de fazer, né? Aí eu coloquei o pacotinho todinho. E agora eu vou colocar o leite, né, e os ovos. O copinho meu aqui, ele tem uma medida. Aí, como ele pede 150 ml de leite... Aí aqui tem 150 ml de leite, ó. Aí eu vou colocar... E vou colocar 2 colherzinhas de manteiga, bem cheia. Ó, coloquei uma, vou colocar a segunda, 2. Olha só, gente, eu vou colocar aqui 3 ovos. Eu sempre vou tirar o olhinho do ovo pra o bolo não ficar com cheiro, sabe? E é isso, eu vou colocar agora aqui os 3 ovinhos. E agora é só bater tudo bem batidinho, né? Aí eu vou untar minha forma também, deixar ela untadinha aqui. Quando terminar de bater o bolo, daí eu coloco lá na forma e ponho pra assar, né? Olha só, gente, tô colocando aqui a nossa massa na bandeja. E olha que massa mais linda, né? E aí agora eu vou levar pra assar em 180 graus. Vou lavar as louças da pia, né? Pra não ficar nenhuma bagunça por aqui. Deixa aqui nos comentários o que vocês estão fazendo nesse sabadão, né, de bom aí na casa de vocês, né, gente? Por aqui tá assim, né, pessoal? Vou fazer esse bolinho,
e mostrar o almoço para vocês que a gente também tá fazendo. E é isso. Olha aqui, pessoal, acabei de tirar o bolo do forno e olha como é que ele cresceu. Ficou bem fofinho, olha, bem assadinho, ficou bem bonito, hein? E agora eu vou esperar ele esfriar para me colocar a cobertura, né? Olha só, meus amores, e foi assim que o bolo ficou. Daí eu abri ele, pessoal, por dentro, né? Daí coloquei recheio. Antes eu molhei ele com leite, pra ficar bem molhadinho. Daí coloquei o recheio de chocolate. Coloquei a outra parte por cima. E aí, ó, passei o recheio. Coloquei aqui alguns pedacinhos de chocolate, sabe? Ó, que delícia, gente. E é isso, né? Aí eu fiz um brigadeiro. Coloquei nele todinho e recheio por dentro. E vou deixar ele um pouquinho aqui, que eu já já vou colocar na geladeira. Pra que ele, no outro dia, né, fique um bolinho bem geladinho pra gente poder estar comendo. E, gente, fica uma delícia. E essa massa, sabor de festa, ela combina com todos os recheios. Recheio de ninho, de abacaxi, de chocolate, com todos os recheios, sabe? E fica uma delícia. E ele ficou bem grande, bem fofinho, né? E é isso, pessoal. O que vocês acharam? Olha só, pessoal, eu tô aqui fazendo macarrão, gente. Eu tô mexendo aqui milho verde, azeitona, tomate, né? Porque o tomate solta água, tem que deixar ficar bem recheadinho. Aqui tem uma carninha de panela, ó, bem temperadinha. Olha o vapor do fogo, gente. Olha que delícia, né? Tem um arrozinho também por aqui, bem soltinho. Ó, aqui tá o macarrão. Vou utilizar esse macarrão parafuso. Que foi esse aqui que a gente comprou esse mês, mas eu sempre uso espaguete. Mas como não tinha, eu trouxe desse mesmo, né? Aqui é o queijinho ralado, que eu vou colocar no macarrão. E hoje, gente, eu tô fazendo meu macarrão com azeite, né? Porque ficou uma delícia e é mais saudável também. Ó, e a gordurinha tá esquentando pra minha mãe fritar umas mandioquinhas aqui. E é isso, né, pessoal? Olha só, pessoal, terminei de fazer o macarrão e olha que delícia que ficou. E olha o tanto, gente, que o queijo que a gente faz derrete. Olha que delícia. E foi assim que ficou, gente, ó. Coloquei milho, coloquei azeitona, queijo, né? E agora, pra finalizar, vou colocar um cheirinho verde aqui por cima. Mas olha que maravilha. Olha só, gente, estamos fritando aqui as mandioca. E olha o tanto que elas ficam bem douradinhas, sequinhas, crocantes, né? E é isso, ó. Aí eu vou dar uma viradinha nelas aqui. E olha que delícia, gente. Aí o macarrãozinho já tá finalizado, o arroz e a carne de panela.